meninos apenas a sunga ou aquela bermuda colada. E as meninas, biquíni ou maiô. Atenção Solange, Felipe da Arnaldo Alves. Felipe da Arnaldo Alves. Atenção, senhores professores, confirmar a prova 100 metros livres infantil masculino. Atenção, senhores professores, confirmar a prova 100 metros livres infantil masculino. Professor da escola, Tomé Francisco, Oliveira Lima e Clóvis Nogueira, Manuel Pereira Lins. Vamos, Léo! Vamos!
Vai, Rodrigo!
professores, atenção, senhores professores, enviar para a piscina os atletas. João Vitor, Palácio Mágico, Caio Batista, Catoné Francisco, Edgar, do Complexo Miguel Arrades, Cato Bosco, Eduardo, Fonte Luiz Gonzaga, Matheus, Complexo Miguel Arrades, Paulo, Pedro Pires, Lucas, Dom Bosco, José Thaís, senhores professores, vamos convocar as atletas. Mirim Feminino Costa, Mirim Feminino Costa, Yasmin, Tomé Francisco, Eunice, Pedro Pires, Júlia, Literato, Natália, Arnaldo Alves, Mariane, Pedro Pires, Emanuele, Tomé Francisco. Thank you.
Vou premiar, Nery, calma aí. Atenção, Paulo Freire. Atenção, professores da Paulo Freire. Atenção, senhores professores. Vamos convocar os atletas pré-mirim masculino, borboleta, para receber a premiação. Pré-mirim masculino, borboleta. Terceiro lugar, Gabriel Maciel, lápis mágico. Segundo lugar, José Ariel, Domingos Luiz Gonzaga. Em terceiro lugar, Lucas Gregório Bombesco. Atenção aos professores da Bombesco, Lápis Mágico e Fênix Luiz Gonzaga. Repetindo, pré-mirim masculino, borboleta, campeão.